Fala galera, tudo bem? Rafael Queiroz na área mais uma vez e hoje vim trazer para vocês unboxing da Elipple Titan. Essa carteira é uma carteira maravilhosa, lembrando que a Cashport é revenda exclusiva da marca no Brasil. Então, como vocês já sabem, solta a vinheta. Bora lá galera! Elipple Titan está na minha mão aqui, como vocês podem ver, ela vem vedada por um plástico que é colocado a vácuo, né? Aqui na carteira, na parte externa, tem a foto do modelo, no caso. Aqui está o nome Elipple Titan e aqui atrás tem algumas informações sobre a carteira. Ela é uma carteira air gap, para quem não sabe, ela não tem USB, não tem Wi-Fi, ela não funciona através de aproximação ou muito menos Bluetooth. Mais para frente, quando a gente fizer o review dela, a gente vai explicar um pouco mais como essa carteira funciona. Mas é uma das carteiras mais seguras do mercado, eu gosto muito desse modelo e vocês vão entender o motivo pelo qual eu gosto dela. Bora lá, estilete na mão, para quem já conhece o amarelão, nosso companheiro dos vídeos. Aqui não tem como, tem que passar um estiletezinho, porque é muito bem feito esse plástico e não é um plástico fino, igual por exemplo da Trezor, da Ledger, que é um plástico que acaba às vezes saindo até no transporte. Esse aqui não, esse aqui ó, conforme você vai tirando, já era. Precisa até fazer um pouquinho mais de força, esse aqui, como eu já falei, não é um plástico tão fino como é o da Trezor ou da Ledger. Vamos abrir. Opa, tá meio durinho. Ela é meio que selada a vácuo, né? Ah, agora foi. Bom galera, aqui como vocês podem ver, a wallet está aqui. Você usa esse puxadorzinho aqui para tirar ela, porque ela é bem presa. Ela já saiu, ó. Vamos tirar ela. Coisa mais linda essa carteira. Como vocês podem ver, ela parece muito um telefone, né? Ela é a carteira que tem a maior tela e por isso que eu gosto muito dela. É muito fácil de manusear. Às vezes numa Trezor, numa Ledger, você fica olhando ali muito perto para conseguir ver o endereço. Essa aqui não, as informações são grandes. Para quem tem problema de vista, então nem se fala. Essa aqui seria a melhor. Ela vem aqui, essa película na tela, que você pode tirar através puxando isso aqui. Ó, que delícia. Para com isso. A carteira tem um design bem bacana. Como o próprio nome já diz, ela é Elipple Titan. Então, vocês podem ver, ó, a bichona é dura mesmo, é resistente à prova d'água, à prova de fogo, até uma certa temperatura. E tem a câmerazinha aqui para ler o QR Code. A comunicação dela é feita via QR Code. E aqui o sistema de aproximação para carregar a carteira, tá bom? De indução. Deixar ela aqui do lado, vamos para a caixa, tirar aqui essa parte externa. Aqui dentro vem alguns manuaizinhos, algumas informações. Aqui vem um card com algumas instruções de como carregar a carteira da forma correta e um guia rápido. Como a gente já falou, no site tem mais informações e os nossos clientes podem mandar uma mensagem para a gente no nosso WhatsApp para tirar todas as dúvidas. Assim como em todos os modelos de carteira, vem aqui a seed phrase para você anotar as suas palavras sementes, mas lembre-se, não use isso aqui em hipótese alguma. É até interessante você usar para escrever palavras falsas. Caso alguém encontre, não vai ter problema algum. Existe um produto correto para você armazenar as suas palavras que a gente vai deixar aqui na tela que a Cashport revende. Aqui dentro da caixa vem um cartão micro SD, que é para você colocar dentro da sua carteira, ela tem um local correto. Ele é usado não para armazenar moedas ou muito menos aplicativos, mas sim para atualização da sua carteira, tá bom? Aqui também temos o carregador, como eu disse, o carregador ele é por indução. Essa maquinona aqui, o negócio é chique, viu? Vou até mostrar para vocês como é que ele tem que ficar. Ó, vira até um apoio para a carteira. Você pega ela aqui, conecta e através da indução vai carregar a sua carteira. Ela tem até um sistema de imã, como vocês podem ver, ó. Quando você puxa, precisa até fazer um pouquinho de força, ela encaixa, ó. E quando você conecta ela aqui, ela vai ligar porque ela já está recebendo indução magnética, por mais que não esteja conectado. E aqui o cabo dela para você poder conectar o seu carregador. Aqui a carteira já está pedindo para a gente inicializar ela, mas vai ficar para o próximo vídeo, então você segura aí a emoção, viu? Bom galera, esse foi o unboxing da Elipple Titan. Como vocês podem ver, gente, essa carteira é muito linda, tem um design muito bacana. Dá até vontade de usar ela como uma peça de decoração na minha casa. Mas é óbvio que eu não vou deixar meus 35 bitcoins que eu tenho à mostra para todo mundo ver que anda na minha casa, né? Pelo amor de Deus, não dá para fazer um negócio desse. Mas é isso aí galera, o próximo vídeo está aqui no card, vai ser a respeito da inicialização da Elipple Titan. É um processo super fácil, rápido e simples. Essa carteira é maravilhosa e é isso aí galera, qualquer dúvida, estou à sua disposição. Curte o vídeo, compartilha, se inscreve no nosso canal e é isso aí, como vocês já sabem, equipe Cashport, muito obrigado, é nóis!